Bom dia, dia 4 de março, e aí, começando mais um mês e o programa Lajaica já está no ar, porque o programa Lajaica traz para você entretenimento, ações, divertimentos, enfim, bate-papo com a galera. E o nosso objetivo é esse, é informar você o que vai rolar no final de semana, o que vai ter de legal por aí. Do outro lado da tela temos uma galera legal também acompanhando ali, pessoal da Feijoada da Serra. E já o pessoal do Pedro, Paulo e Alex aqui no estúdio para falar referente do show Sabadão que rola para você no Centro Serra, né? Tô com o Bira também, o Jean. Bira, tudo bem? Bom dia, é um Bom prazer. dia. Prazer ter você aqui. Prazer todo nosso. Legal, cara. E o Jean, que é o cara promotor aí, né, do Pedro, Paulo e Alex, o PPA. PPA ficou abreviado, ficou melhor, né? Ficou Mais melhor de se fácil falar, ficou falar, melhor de né? se falar, né? Mas na verdade, digamos assim, se você vê bem aí a musicalidade do Pedro, Paulo e Alex, cara, falando primeiramente da música deles, os caras estão tocando em tudo quanto é república por aí. É isso? É verdade isso ou não? Várias cidades aí do Brasil, a gente está fazendo show em 10 estados do Brasil, né? Tá muito bacana a receptividade do público, a dupla tem agradado muito, né? O público geral, né? Eles têm um ritmo diferenciado, né? É misturado funk-nejo com universitário, com tectronic, então agrada bastante. A voz também é um diferencial bacana. Diferencial bacana mesmo, os caras têm um timbre de voz que chama atenção, né, Sim, cara? sim. Que digamos assim, se você parar pra ver, busca aquelas músicas de raiz, Sim. que os caras puxavam aquele vozeirão, e os caras estão aí na modernidade, como Então, você falou, no misturando. eletrônico, tá, pra poder Sim. deixar a galera mais agitada. E esse lance das repúblicas aí, como é que é essa invasão nas repúblicas? As repúblicas é porque começou a trajetória da dupla lá na cidade de Umuarama, no Paraná, né? E aí tudo começou em república mesmo. É, o Pedro Paulo e o Alex se conheceram em república, Eles eram aí universitários ou iam universitários. das repúblicas fazer aquela festinha? Não, universitários. Aí envolveu com as repúblicas, né? E Certo. começaram todo o início de tudo da trajetória deles foi em república. Aí, por isso que o slogan no encarte do CD é Sucesso nas repúblicas. Sucesso nas Tudo se repúblicas. iniciou na república. Tá, e falando de divulgação, cara, como é que tá essa divulgação? De repente hoje é sexta-feira, o show é sábado, amanhã a galera já vai poder curtir esse showzaço no Centro Serra. O cara de repente quer adquirir ingressos, quer saber onde que estão tá os pontos de venda e também o setor de vocês de divulgação. Onde é que está acontecendo? A divulgação está acontecendo nas faculdades, né? Na Uniplac, na Certo. Facvest. Hoje a gente vai fazer uma divulgação top na Facvest logo mais à noite, né? Hoje tem uma Blitz, juntamente com a rádio Band FM, às 14 Certo. horas, né? Posto. Eu mandei o posto. Posto na Duque. Posto Na Duque, Isso. legal. E vai ter Balão Inflável lá, o pessoal da rádio vai estar nos apoiando lá, nos auxiliando na entrega do material, né? Dos flyers, Bacana. dos CDs, gratuitamente para todo mundo que passar ali nos semáforos, né? Ponto de venda na Multissom. É, com os comissários ainda acho que tem alguma coisa, né? Os ingressos ainda. Tá certo. Qual o valor do ingresso que tá? O valor tá Preço. na pista, tá no segundo lote, 42, VIP tá no terceiro lote, 72, e open bar a 132. Mas o cara teve chance de comprar mais barato, não teve? Teve, começou a R$ 30 os ingressos. R$ 30. Então quem não comprou antecipado, mais barato, vai pagar o Sim. preço agora na hora, até Mais mesmo caro. porque o show já tá garantido, né? Digamos Sim. assim, quantos ingressos já tem vendido mais ou menos assim? Mais de 4 mil ingressos Mais de 4 mil vendidos. ingressos. Então o Centro Top. Serra vai ser pequeno Vai ser para tanta pequeno. gente, né? Mas claro que Que bom que seja a pequeno. capacidade lá é em torno de 6 a 8.100. 8.100 É. pessoas. Então a capacidade é superior a esses 4 mil. Então quer dizer que o cara ainda pode correr, pegar seu ingresso, vai ter um espaço bem legal, bem bacana. Jean, Capaz. falando em espaços, cara, o que que você montou dentro do Centro Serra para a gente poder receber o show do Pedro, Paulo e Alex, cara? A gente deu uma ousadia, a gente revolucionou um pouquinho o método de fazer festa, a gente montou um camarote open bar. Open bar. Open bar que vai ser das 11 até as 4 horas da manhã. Quem Que comprou open delícia. bar leva o ingresso e o copo e boa festa. A Nossa. gente montou um espaço Qual o bistrô. valor do open bar, camarote? 132 hoje. 132 hoje. Hoje. O que que ele tem direito? A entrada A e entrada o bar e liberado até até às as 4 4 da da manhã. manhã. Miller. Esse acho que convida a gente, rapaz. Porque olha bem, o cara vai pagar R$ 132, tem um camarote. Quais são as bebidas que você vai servir nesse camarote open bar? Vodka, refri, cerveja, água e energético. Bacana. Voltando de camarote, na frente do palco vai ter Na alguma frente do coisa? palco tem as mesas de bistrô esgotadas, graças a Deus foram todas esgotadas. O espaço atrás é um espaço VIP. E Certo. a gente mudou um pouco de nome, né? Cada espaço da festa tem o nome de uma música. Ah, legal. Até eu Aonde é vi na isso aí. pista é República Pingaiada. Pingaiada, Que é República um, Pingaiada, é uma música. daí tem o camarote Aperte o Play. Aperte o play, outra música dos caras. As mesas é Louca Louca e VIP Meu Corpo Dá Sinal. E ao lado os camarotes, a Reia.
É legal. Eu não sei se a gente tem imagens aí de show deles aí, alguma coisa, tá baixando? Legal. Enquanto isso, a gente vai conversando a respeito disso também, porque, olha só, a pessoa tá saindo de casa, tal, vai ter o estacionamento, já tem um estacionamento aqui grande, né? A gente sabe que toda a região, toda Santa Catarina tá acompanhando nós aí no programa, né? O nosso Lajaica é o que rola na sexta-feira, o que traz de bom para você na agenda, o que rola do final de semana, fica sabendo aqui no Lajaica. E por isso a gente trouxe os meninos aí do Pedro Paulo e Alex, que estão divulgando, e o Jean que tá organizando toda essa parafernália para poder apresentar esse grande show para Lages. Lembrando que pós-festa do Pinhão do ano passado, eu acho que é o primeiro show de nome forte que tá vindo para a cidade, cara. No sertanejo foi do sertanejo, Turma, né? Do Pagode em dezembro. Sim, exato. Outros shows, mas... Só que vem mais. Opa. Até antes da festa do Pinhão, vem muito mais coisas aí. Tem mais novidades, é? Tem dois shows já fechados. Então fala aí. Temos Lobet na casa, Lobet dia 2 de abril, e temos Lendas, Marciano e Milionário. Primeiro show da vida do Lendas em Lages, dia 9 de abril. Local também. Já tem? Centro Serra. Centro Serra. Mais dois shows então no Centro Serra, em próximas datas aí que 2 de abril. Lobet, só que o Lobet é na Uden. Uma certo. Casa onde era a antiga serraria, hoje é Uden. Uden. E dia 9 no Centro Serra, o primeiro show da vida do Lendas. Pô, Jean, eu tenho notado assim, cara, você, eu te conheço há um bom tempo e você sempre trazendo shows e tudo mais, você tá com um casting legal de shows aí, velho. A gente vai do funk, recentemente trouxe no Calave aí o Pequeno e Menor, né, os meninos mandaram muito bem no Calave, foi muito legal também, agora com Pedro Paulo e Alex, e mais shows marcados. E pro segundo semestre também já tem alguma agenda legal? Segundo semestre já tem agenda, a gente não pode soltar porque tem um acordo com... a GDO, uh-huh. ou a Gabi Eventos, que a gente já poderia soltar antes da festa do Pinhão, mas após a festa do Pinhão tem mais quatro. Se é GDO, nós já mais ou menos sabemos que é da GDO. Não é da GDO. Não é GDO. A parceria que a gente tem com a GDO, a combinação de não soltar. De não soltar. Mas a gente tem a parceria com a ABS e com o Girso Palma aqui em Lages. Certo, certo. E falando em Girso, cara, o Girso não apareceu. Você tá dormindo? O Girso tá viajando? O Girso tava trabalhando. Ah, tá. E agora essa hora deve estar dormindo. Ele faz a noite, eu passo o dia. Ah, tá. Ele é o Corujão. Ele é o Corujão. Tá certo. Mas o Girso também ele tá envolvido em cima disso, da realização do show do Pedro Paulo e Alex. O Girso é o primeiro sonhador com o show do Pedro Paulo Alex foi o Girso em Lages. Ele me falou isso em junho do ano passado, que acreditava no projeto Pedro Paulo Alex em Lages. A gente foi atrás, a gente conversou, a gente arrumou parceiros e está aí. Amanhã que acontece. Que legal, olha bem. O cara quando sonha, né, tem um sonho para realizar, automaticamente se você tem esse sonho, acontece se você for persistente. E foi o cara do bem, e o Girso sempre é um cara do bem, eu noto, ele tem trabalhado as festas no Cave, né, várias festas no Cave, que as meninas devem conhecer, as festas do Cave, né, festas bombadas, e tem a ver com Pedro Paulo e Alex, né, porque tem República, tem muita República aí pra galera. Então olha bem, o Girso ele tá envolvido com essa galera, o Jean tá envolvido com grandes shows, com grandes nomes, tá lá, então olha aí as imagens agora na tela, né, o nosso Miller... Tá certo, uma estrutura bacana de palco, de telões, cara. Fala um pouquinho dessa estrutura, o que vai vir pro Centro Serra na estrutura do show de sábado. Quando o projeto Pedro Paulo e Alex deu início nesse projeto da gravação desse DVD, hoje eles carregam todo o DVD em si na estrada, entendeu? Certo. Carrega tudo na estrada essa estrutura, então, só pra poder dar um time legal aí pra Lages e toda a região aqui. Não percam, porque a estrutura lá no Serra vai ser esse espetáculo aí do DVD que as pessoas estão assistindo. Eu tenho notado assim, passou a era, né, das duplas subirem no palco somente pro violão e voz e a banda atrás, né? Hoje os painéis de LED, tem que ter, né, a decoração, né? O nome é de praxe. Né, tem um cenário legal. Um cenário bacana, hoje vende muito isso aí. Você vê, olha a qualidade que tem e, digamos assim, deixa muito legal. Sim. O evento, cara, dá uma cor muito bacana, né? Enriquece o evento, exatamente. Ontem a gente teve uma ligação do Mário, que é o empresário deles, que ele vai trazer tudo que é possível trazer com o Pedro Paulo na estrada, Pedro Paulo aqui na estrada. Tudo que você vê no DVD estará no Centro Serra amanhã, tudo.
Que legal, cara. Ah, você trouxe alguns CDs aí pra gente dar pra galera? Com certeza. CDs, material de divulgação. Então é o seguinte, a gente vai deixar esses CDs aqui, esse material pra galera. O pessoal vai mandar qual o nosso WhatsApp, que o pessoal pode mandar já mensagens aí pra ganhar CDs do Pedro Paulo e Alex Miller. Pode ser o meu? É, então tá, 99560240, WhatsApp aí, adiciona rapidinho, né, WhatsApp, você já pode ganhar CDs, Pedro, Paulo e Alex, ingressos não tem, já não abriu a mão para ingressos aí, vamos colocar o cara na parede, tem ingresso não? Ingresso tá na mão de comissário que a gente tá travado. Tá comissária. É, a gente tá travado porque vendeu muito, vendeu a gente bastante. Tem que fazer a contagem hoje para saber qual espaço a gente tem Mas ainda. Mas nós podemos colocar algum ingresso aqui pro pessoal que tá assistindo o programa? Coloca uns ingressos aí que a gente dá jeito, sim. Pode colocar. Pode ser? Pode ser. Tá fechado? Ó, tá fechado, então vamos colocar aqui dois... Cinco ingressos. Cinco ingressos. Então tem cinco ingressos com CD, tá certo? Mas tem que mandar o WhatsApp rapidinho. Anota aí, 99560240. É o nosso WhatsApp, tá certo? Você pode já adicionar ali rapidinho, já manda, né? Ó, eu quero o ingresso, curtir. Ah, vou te dar uma babadinha aqui. Vai ter que falar o seguinte, cara. O nome de uma música. Além de você mandar, né? Mandar lá pedindo o ingresso, vai ter que mandar o nome de uma música dos caras. Tá? Não só o nome da música, né? A gente tem várias, né? Então a gente vai falar. Gian, qual que é a tua música preferida do Pedro Paulo e Alex? Aperte o play. Aperte o play, tá certo. E Meu Corpo Dá Sinal, cara. Essa música é legal, né? Bacana, tem um time legal essa música. Eu acho assim, ela tem uma pegada tudo a ver, velho. Sim. Assim, com noite, balada, mulher, sim, né? Aquela mexe com o público, mexe, né? Mexe com o público, né, cara? Principalmente as mulheres, né? E fama de pegador? Quem não tem fama de pegador aí? Você tem fama de pegador, Jean? Não, eu sou casado. Você é casado? Não, eu também sou casado, né? Mas a fama não quer dizer... A fama vai pro Bira, né? Que veio do Paraná pra cá. E você, Bira? Você chegou aí pra divulgar? Também. Fama de pegador. Muda aliança, não. E fama de pegador. Também sou... Fama de pegador era mais quando a gente era solteiro, né? Certo. A gente dava... umas voltas por aí, né? Uhum, agora não tem, agora pode ter a fama, mas não pega, né, cara? Olha, mas não pega, faz igual o funk, né? Olha, mas não pega. Vamos deixar a fama pro Alex, né? O Alex é a fama do pegador. Ah, é? O Alex é o pegador, né? Da dupla. E o cara tá solteiro, o Alex aí? O Alex tá solteiro. Tá solteiro? E o Pedro Paulo é casado? Não. O Pedro Paulo é solteiro também. Os dois são casados, os dois. Não são casados? Não, não. Mas o Alex tem a fama de pegador. Tem a fama de pegador. Rapaz, olha, então meninas, Alex, fama de pegador. Olha o cara aí, bicho. Vamos ver, dá pra mostrar, acho que dá aqui mais ou menos. Vamos só pôr aqui, com certeza. O pessoal pode dar uma olhada no CD, tá certo? Tá aí o CD então dos caras. Né? O Alex é o cabelinho cortadinho, assim, tá? O outro de chapelão. Os caras têm um estilo estiloso, né, cara? Os caras são estilosos aí pro esquema do show aí. Jean, pra gente poder finalizar aí, cara, e a previsão tua, então, é média de 6 a 8 mil pessoas. Acima de 6 mil pessoas. Acima de 6 mil pessoas. Pela venda que já está de antecipados, como você falou aí, mais de 4 mil ingressos já foram vendidos para o show do Pedro, Paulo e Alex, sabadão, no Centro Serra, tá certo? Sucesso das Repúblicas. Então, você praticamente pode garantir ainda seu ingresso. Já passou os preços aqui, tem os locais de vendas, Honolulu, onde mais? Multissom. E hoje à tarde com a galera. A partir das 14 horas de hoje, então, com a galera. Uma blitz da Band FM no posto Duque. A galera pode passar por lá, adquirir seu ingresso, pegar seu CD, bater um papo com a galera aí e já ficar inteirado o que, que vai rolar dentro do show. Alguma coisa que você queira falar, de repente, Gian e Bira, que não foi perguntado e tal? Assim, a gente montou uma estrutura de que comportaria as 8 mil pessoas. Como. Certo. A gente olhou para ter um bom ambiente, a gente diminuiu para 6.500 pessoas o Centro Serra, para colocar as pessoas confortavelmente lá. Pedimos que... Não sabemos que na hora vai ter ingresso para vender, porque a procura está grande. Então, dá uma corridinha na loja, chama um comissário e compra seu ingresso. Garanta a sua entrada, rapaz. Não fica de fora, não, para depois não ficar chorando. Pô, bah, não fui, foi bom. E vai ser bom, vai ser ótimo, tá certo? Até mesmo que a previsão do tempo para sábado é tempo bom com PPA. Né? Então, se o tempo é bom com PPA, já não tem que ficar em casa, né? Bira, dentro da divulgação, o que, que você vai mais além de ação de hoje, amanhã pela manhã, vai ter algum outro ponto e tal? A gente vai para Correia Pinto. Correia Pinto. A gente foi ontem para a cidade do lado, todas as cidades perto a gente foi também. Pois é, bastante gente vindo de fora para o show? 16 cidades confirmaram a excursão. Rapaz, então realmente vai bombar, né, cara? Vai bombar, tá certo. Tá bom, então. Na divulgação tá aí o pessoal do PPA trazendo as informações. Sabadão, no Centro Serra.
já sabe, marca na sua agenda, não vai perder o horário não, a partir das 23 horas, né? Abra os portões das 22 e portões da casa às 23. 23 horas. E dentro do espaço também, já, o pessoal já vai ter antes uma música com uma banda local, depois vai ter o PPA, depois vai ter mais DJ. Então é uma noite maravilhosa, o cara não pode ficar em casa não, até mesmo que a previsão, como eu falei, a previsão é PPA, é previsão boa pro final de semana e a galera vai curtir. Miller, podemos dar um pulo rapidinho aí, tomar uma aguinha e a gente já volta com mais detalhes, Feijoada da Serra, mais agendas aqui no Lajaica, galera que está acompanhando aí aqui na Imagem TV. Com certeza, a galera de Imagem TV, beijo pra vocês, obrigado pelo carinho, tamo junto. Imagem TV, tamo junto. Um beijo pra todos vocês. Alô, galera, aqui é o Henrique. Aqui é o Juliano. E a gente também tá ligado aqui, ó, na Imagem TV, o seu canal na internet. Oi, pessoal, estamos aí com vocês na Imagem TV. É isso aí, canal da internet. Oiê, eu sou Clarice Tiergarten, sou Master Coach e hoje eu vim aqui para convidar você a estar comigo na quinta-feira, dia 3 de março, para darmos início a um programa que se chama Life Coach. Esse programa vai tratar de todas as áreas da nossa vida, assim como prosperidade, felicidade, cultura e liberdade. Para isso, teremos aqui alguns convidados que já tiveram sucesso nessas áreas e vão poder dar dicas de como chegar lá. Se você quer acompanhar, você pode baixar o aplicativo no seu celular, Imagem TV, e pode também estar sugerindo perguntas através do imagemtv.com. Você também pode participar através do WhatsApp, anota aí, 9986-1691. Nesse telefone você pode mandar perguntas enquanto o programa está acontecendo ou antes para que a gente possa compartilhar no dia do programa. Um beijo no seu coração, eu aguardo você aqui na quinta-feira. Para garantir a minha comissão, eu molho a mão mesmo. É, eu simplesmente molho a mão. Qual o problema? Quer saber? Eu molho a mão até para furar fila. Quem molha a mão não tem vergonha na cara. Chega de corrupção. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Estimados irmãos e estimadas irmãs que nos assistem em nosso programa Momento de Fé, desta sexta-feira, dia 4 de fevereiro. Vamos consagrar sempre mais a nossa vida a Deus, nesse dia de jejum, de penitência, de mais oração. Vamos nos alimentar da palavra de Deus e procurar viver o mandamento do amor ensinado por Jesus Salvador. O Evangelho de hoje, o Evangelho de São Marcos, nos diz o seguinte: naquele tempo, um escriba aproximou-se de Jesus e perguntou: qual é o primeiro de todos os mandamentos? Jesus respondeu: o primeiro é este: ouve, ó Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento e com toda a tua força. O segundo mandamento é: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Não existe outro mandamento maior do que estes. O mestre da lei disse a Jesus: muito bem, mestre. Na verdade, é como disseste. Ele é o único Deus e não existe outro além dele. Amá-lo de todo o coração, de toda a mente e com toda a força, e amar o próximo como a si mesmo é melhor do que todos os holocaustos e sacrifícios.
Jesus viu que ele tinha respondido com inteligência e disse: Tu não estás longe do reino de Deus. E ninguém mais tinha coragem de fazer perguntas a Jesus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Esta passagem do Evangelho de São Marcos é muito conhecida de todos nós, irmãos e irmãs, que temos uma certa intimidade com a liturgia, com a Bíblia, com as celebrações eucarísticas, evidentemente. Nem todos os escribas, fariseus, doutores da lei, estavam longe do reino de Deus. Este, pela descrição de São Marcos, inclusive elogiado por Jesus, porque ele conhecia as Escrituras e tinha o propósito de colocá-las em prática. Nesta passagem acontece aquela síntese que o próprio Jesus faz: amar a Deus com toda a força, com entendimento, com o coração, e o compromisso histórico, fraterno e solidário. Amarmos-nos a nós mesmos, é claro, termos autoestima, e amar o próximo. Amar o próximo. Irmãos e irmãs, amar o próximo é ver nele a imagem e semelhança de Deus. Nós temos uma certa tendência, todos nós, a criticar, a ver os defeitos. A pessoa faz tudo por nós, seja o esposo, a esposa, os filhos, os pais, os colegas de trabalho, os amigos, os vizinhos, o padre, a religiosa, o bispo, o papa. Mas nós temos sempre aquela tendência em encontrar os defeitos ou em fazer críticas caluniosas. Nós temos que ter a couraça da fé, um espírito muito íntimo a Jesus, para não desanimarmos e continuarmos amando as pessoas com o rosto, com a identidade, o coração de Jesus, mesmo se essas pessoas nos fazem o mal, nos odeiam, nos criticam, nos põem para baixo, nos desanimam. É o amor de Deus que nos impulsiona. É claro que nós nos sentimos nos amados e também procuramos acolher os nossos irmãos e irmãs. Não é uma tarefa fácil, não é uma vocação simples seguir fielmente os caminhos de Jesus, mas são os caminhos da santidade, da salvação, da alegria. Viver o amor, praticá-lo indistintamente, é a certeza de que o nosso coração, o nosso interior, os nossos dias adquirem sentido. Vamos fazer os nossos trabalhos, os nossos estudos, nossos projetos, cultivar amizades, conversas, liturgias, celebrações mais dignas, irmãos e irmãs, mais amorosas, mais sinceras, com toda a força com a qual Deus nos ama. Ele nos ama sem medida. Vamos amar também a Deus, a nós mesmos e aos nossos irmãos sem medidas. Que a luz de Deus nos impulsione, nos dê coragem e alegria. Que Maria Santíssima passe à frente de nossos caminhos e nos conduza sempre segundo os passos de seu Filho Jesus. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Fiquemos em paz e até amanhã. Ah, então você usa drogas. Mas é só de vez em quando, você diz. Tudo bem, mas você usa drogas. E vive reclamando da violência. Porque acha que uma coisa não tem nada a ver com a outra? Se liga. 7 em cada 10 assassinatos que acontecem nesse país estão diretamente ligados ao tráfico de drogas. Roubo de carros, assalto a bancos, guerras de gangues, morte de inocentes. Tá tudo ligado. E tem tudo a ver com a droga que você compra. Mas o pior é que você sabe disso. Então fica combinado assim. Ou você para com as drogas, ou para de fingir que não tem nada a ver com isso. E aí, qual vai ser a sua escolha? Smile.
tudo bem? Eu sou o Nino Salazar e quero fazer um lindo convite para vocês. Vamos nos encontrar todas as terças-feiras a partir do dia 8 de março, 21 horas. Todas as terças-feiras, nova temporada do Papo Musical. Onde? Na Imagem TV. Vamos compartilhar muitas lindas entrevistas com grandes músicos, não só da região, sino do mundo. Então, fica convite, espero vocês, temos um encontro marcado todas as terças-feiras. Até lá, tchau, tchau. Pois é, o La Jaica está no ar, a galera está acompanhando aí nessa sexta-feira, dia 4, invadindo a sua casa, né, o seu trabalho, onde você quer que esteja aí navegando, você está com o La Jaica, tá certo? Porque o programa traz assim, entretenimento, o que rola na balada, o que tem na agenda, a gente põe para você aqui no La Jaica. Se de repente você tem uma festa para divulgar, quer divulgar a sua festa? Traz para nós aí que o La Jaica divulga para você. Enquanto isso, o pessoal, como é que é, Henrique? O pessoal está perdido na La Jaica aqui, A Nayara veio do Rio perdida aqui. O Rio Grande fala. Você não fala assim, não. Você fala mais. Fala assim, fala assim. Ah, fala Rio Grande. Aquela palavra forte e tal, né? Forte. Legal. Sejam bem-vindos aí para divulgar a feijoada, rapaz. Falando em feijoada, a gente sabe que a Feijoada da Serra está preparando uma mega estrutura para receber todo mundo esse ano, esperando mais de 3 mil pessoas, acredito eu, né? Que já é os números contabilizados de anos anteriores. Né, para esse ano, Henrique, falando de feijoada, aí, a estrutura que está sendo montada, né, na fazenda Refúgio? Na pousada do Refúgio, né? No local do Domingos Valente, vai ser um lugar especial, estamos aí organizando toda uma estrutura. E é uma fazenda, né? Na verdade, que lá já não é nem uma pousada, é uma fazenda com piscina, com pônei, com chalés, né? Uma estrutura que tem aquilo lá já é basicamente uma pousada. A estrutura está sendo montada dentro dessa área, né, lá do Refúgio, para a Feijoada da Serra. Então a gente está montando uma estrutura hiper bacana para atender toda a demanda dos shows, seja para o Teu Edu, para a galera do funk também, os camarotes especiais. Vamos estar com a presença do Mário, que vai receber um balão esse ano, que está vindo de balão, pessoa de Florianópolis. Assim, além do helicóptero também, que já teve outro ano, esse ano vai voltar o helicóptero também. Então, do lado a gente tem o Adventure Park também, que é uma região. É o helicóptero do Gugu, hein? É o helicóptero então, da Valosa. Vai ter um diferencial maior. O Adventure Park vai estar presente também na festa. Então, vai ser uma festa que a parte radical também vai estar presente. Que legal. Estamos aí junto com a Red Bull, o Ciroc, a Cachaça 51, com toda uma estrutura presente, com um túnel de neon para a entrada. Então, a gente vai transformar ali o Refúgio do Lago num grande parque radical de eventos e da festa eletrônica, que vai ser no sábado também, que promete muito também. Radical de eventos e a feijoada, né? Que é o prato principal, até mesmo porque tem aí, só não falando ainda do sábado, quer ver, Nayara, falando do chefe internacional da feijoada, o Ângelo Rocha, né, cara? Esse cara, acho que já plantou, né, a sementinha dele, ele é lá meio lagiano, meio Floripa e tal, foi internacional, o cara é todo know-how, né, cara? Um currículo invejável. Invejável. Né? E ele tá dentro da feijoada mais um ano, e isso prova que a qualidade vai ser top. Pra você atender em torno de 3 mil refeições no dia, tem toda uma equipe preparada para poder atender. E o Ângelo Rocha tem se destacado, a presença dele, eu acho que agregou valor pra feijoada, porque ele é um chefe internacional hoje, teve até em Marrocos, atendendo eventos. Então a gente vai estar bem servido com o Ângelo Rocha. Que 10. Nayara, balada de sábado, menina. Eu sei que vai ter uma balada legal com o Leão. Um esquenta eletrônico. Um esquenta eletrônico. Como é que é esse esquenta eletrônico? Quais são os DJs e tal? Vai ser... Então, assim, a gente tá com a... Serão três DJs. Do Oliveira. Smash Life. E o Mike Fair, que já é tradicional, vem todos os anos, tá presente. É uma festa diferenciada, porque vai ter Cristina do Neon. Uhum. A parte Pavarim vai estar presente para fazer a maquiagem para quem quiser antes.
Então vai ter toda uma decoração especial com neon, com iluminação. Vai ser uma noite que promete muito e de diferencial para Lages também, né? É. Que legal. Essa parada aí na era de neon, né? Eu sei que é uma coisa muito bacana, até mesmo porque as luzes fazem isso, aquele colorido diferenciado na balada e tal. Você que tem uma cara de baladeira e tal, o Henrique fica em casa cuidando das crianças. Né? Ela tem uma cara mais de baladeira e tal, né? Pode concordar comigo. Claro. Universitária, veio de Porto Alegre. Fala mais, mais puxadão, assim, e vem curtir as baladas aqui, tá já na feijoada, olha bem. Fala pra nós essa balada aí, né? As luzes e tal, aí a pessoa vai ter uma maquiadora especial. Sim, pra fazer essa maquiagem, quem queira. No visual, é, né? É. Mas se a pessoa já faz toda maquiada, você acha que de repente é aquela lá, você tá toda maquiada hoje, né? Linda e tal. Aí chega lá, então, eles querem fazer. Como é que é essa maquiagem? Já viu como é que é? É um líquido? Como é que funciona essa maquiagem? Vocês já viram? É, ele tem um produto especial que quando acende a luz negra, ele sobressai, ressalta, então vai ter uma luz, assim, vai ser bem escuro à noite, então quem tiver de neon que vai aparecer. Mas é um líquido, é um líquido especial. Especial que não vai borrar a maquiagem que já a pessoa tá. Não vai borrar. Tá certo. Não. Porque a mulherada, sabe, chega a maquiagem na balada, toda bonita, aí, né? Se bem que a feijoada é um pouco mais despojada, até pelo fato de ser lá no refúgio, um espaço ao ar livre. O pessoal vai mais à vontade, pode-se dizer assim, né? A gente tá, assim, intimando as pessoas, as meninas, pra já ir preparadas, né? Preparadas pra receber essa maquiagem. Pra receber e também vir preparadas também, entrar no clima da festa. No clima da festa. Não, no Rio Grande do Sul tem tido grandes festas de sucesso, em Buenos Aires também. Então é uma moda nova, né? Então a gente tá trazendo essa live também. Aí eu já vi algumas fotos que vocês postaram aí. Referente ao neon, a aplicação do neon, a forma que fica com o efeito da luz, é muito bacana. Muito legal. Eu vou estar lá nessa cobertura também e vou querer essa maquiagem de neon, porque achei muito legal, achei muito bacana. Hoje estivemos até fazendo um ensaio fotográfico com os modelos da V-Models, que também é parceiro do evento também. Certo. Fizemos um ensaio fotográfico no Portugal, lá também ficou muito bacana e logo já vai estar lançando nas redes sociais esse resultado. Já mostrando uma pitada do que vai ser essa festa. A divulgação tá a mil. Isso. Até mesmo que a gente adiantou, o pessoal da produção pegou, pô, mas ainda tá muito cedo para nós falar de feijoada. Eu acho que talvez esteja cedo, mas da forma que é trabalhada e a estrutura que apresenta, eu acredito que vocês vão vir mais uma vez ainda aqui antes da feijoada para a gente estar falando e estar chamando o pessoal e movimentando a galera para o dia da feijoada, que é 19 e 20 de março, tá certo? Lá no Refúgio do Lago. Então o que acontece? Para a gente falar a respeito disso, eu sei que tem muita coisa, muita ação acontecendo, muitos patrocinadores fortes, marcas fortes, como você falou ali, o Cinemark também aí, Red Bull, vai ter um super balão, né? Quem queira de repente voar naquele balão, né? Igual um balão mágico, porque na verdade, tipo assim, o balão, cara, eu me chamo a atenção porque é uma coisa muito diferente. Legal, né? Ele vai estar 2 dias na cidade da festa rodando. Que legal, cara. Vai dar que bacana. Vai dar um outro ambiente para lá, tá, né? E o helicóptero. E o helicóptero também que vai fazer isso. Além da programação, além de shows que vai ter, nós teremos o show aí, o show nacional do Theo Edu. Os caras, a gente já entrevistou os caras aí numa oportunidade, os caras são muito, muito bons, né? A gente pode falar isso de carteirinha, porque os caras tocam pra caramba. Inclusive, um é casado com a filha do Silvio Santos. Isso. Né? O Edu é casado com a Silvinha, o cara não sabia. O cara é casado com a... O cara tá nadando no dinheiro, bicho. Ele sabe onde que é a cama dele? É no cofre do Silvio Santos. Ele, a Silvinha, dorme no cofre do Silvio Santos. Então, veja bem. O cara, ele já tem essa estrutura por trás, mas o show deles é muito bom, cara. Os caras tocam muito, cantam muito, então vai ser um showzaço. Fala um pouquinho desse show aí, quem fala do show, fala do show. Eu acho que o show vai surpreender, a estrutura deles são uma equipe de 25 pessoas que vai estar aí presente. Veio um caminhão inteiro de cenário. É um show irreverente porque são diversos estilos musicais, não somente o sertanejo em si. Então a pessoa vai se surpreender, que é um show bem dançante, bem animado, e promete para fechar em grande estilo a feijoada da série esse ano, né? Olha, pra galera que tá aí acompanhando, a gente já vai dar ingressos aqui pro cinema, tá certo? Apresente esse ticket aqui, né? Chique, como é que é? Voucher. Na bilheteria do Cinemark, Lages Garden Shopping, ganhe 2 ingressos pra qualquer filme. Então, quem mandar mensagens aqui, tá no rodapé, meu telefone já tá, né? 9956-0240, é o WhatsApp, tá certo? Às vezes eu fico fora do ar, hein? Não fica lá me chamando 2 da manhã que eu não vou atender. Mas, e aí tem da feijoada também, ingresso pra feijoada, tá certo? Você quer
curte uma feijoada, aqui você ganha uma camiseta, você curte a balada do sábado, você curte a feijoada, almoça no domingo, curte também a feijoada, os shows, e ainda ganha um chinelo da Estúdio Z, cara. Olha só que bacana, hein? Então, chinelo, camiseta, balada de sábado e mais a feijoada de domingo, quer mais do que isso? E mais um ingresso que você pode ganhar também aí para você assistir dois filmes no Cinemark, tá certo? Então, no Lares Garden Shopping. Manda 99560240, depois a gente faz os sorteios aí pra ver quem levou, quem não levou, quem não ganhou, claro, sinto muito, a gente não pode dar pra todo mundo, né? Mas manda, cadastra nós lá, né? O nosso Lajaica, o nosso programa aí de toda sexta-feira, que traz o que tem na agenda do final de semana e o que tá programado durante o mês. Começamos o mês de março já com uma muvuca total, cara. E hoje na região tem a Vindima, né? A gente vai estar presente hoje à noite também. Pois é, a divulgação de hoje à noite já em São Joaquim. Domingo a gente vai estar em Correia Pinto, né? No Bar do Elinho, estão todos convidados para ir lá. Vamos lá ferver Correia Pinto, né? Fazer um lançamento lá também. Vamos agitar Correia Pinto. Vou. Mesa da feijoada aí vai estar lá, rapaz. E pontos de vendas de ingresso, como é que vocês estão com o QG dentro do shopping? Dentro do shopping nós temos nosso quiosque da feijoada e com os comissários do evento. Certo. Estamos mais comissária, como é que a pessoa descobre que é comissária do evento? Tá caracterizada? Olha, gente, eu sou comissária. Comissária. Aí anotar meu WhatsApp. Compre com ela, tá ganhando compre comissão. Compre comigo, 9193-4801. Ó, passou pro telefone, hein? Só pra comprar ingresso, né? Comprar ingresso. Certo, tá bom. Certo. Ô, Miller, temos como pôr na tela aí a estrutura, né? Pra o pessoal que tá acompanhando o programa aí, o Lajaica, né? A estrutura que foi armada dentro do espaço que está sendo armado, está sendo montado. A partir de quando começa a montagem da estrutura já, Henrique? Tem ideia? A partir do dia 10. Então, a partir do dia 10, lá no Refúgio do Lago. A gente está com aí a presença da, seja a Red Bull, Sinoc, toda uma estrutura que está vindo de São Paulo. A gente agradece aí o Lages Garden Shop que está presente, Cinemark, Estúdios. Eu acho que a presença do shopping tem apoiado os grandes eventos, é um impulso a mais para a área cultural e de eventos para a cidade, um avanço para nossa cidade. Olha aí que bacana. Olha só. Vou transformar o Refúgio do Lago aí. É bacana, hein, cara? Quantas tendas dá nessa área aí, mais ou menos, você tem ideia? É uma mega tenda. É uma tenda de 40 de comprimento por 20 de largura. Certo. São 16 camarotes. Já estão todos vendidos os camarotes. Todos vendidos. Rapaz. Daí essa área toda aqui vai ter a Red Bull, vai estar trazendo as tendas menores. As tendas menores. Também a Ciroc. A Cachaça 51 também vai estar presente. Isso é do lado do lago lá? É do lado do lago, né? Uhum. Então, a entrada vai ser pela parte de trás, né? Parte de trás. Certo. Vai ser o estacionamento. Então a pessoa vai ter todo um esquema de segurança. Legal. Do lado a gente tem também o Hotel Fazenda Pedras Brancas também, que tá, a procura está enorme já também. A pessoa pode se hospedar lá também. Se hospedar lá também. Parceiro também. Vai ter hospedagem lá no refúgio? O refúgio vai ficar para toda a equipe de trabalho. Só a equipe. Os artistas, o chalé, equipe. Só a equipe. Só o Hotel Edu são 25 pessoas, né? Só o Hotel Edu. Só o Hotel Edu 25 pessoas. Certo. Então não vai ter hospedagem. Daí tem mais o Clã, que é de São Paulo, que toda uma equipe, são mais ou menos 15 pessoas. Um megapop. Tem os artistas, ali. Tem pessoal da imprensa, os colunistas de Balneário, Florianópolis, vão estar presentes também. Olha o chalés ali, ó. O chalés que eu tava falando ali, então você vê. Além disso, claro que já oferece uma estrutura bacana lá no Refúgio do Lago, a estrutura que eles oferecem normalmente durante o ano, durante a festa do pinhão. Né? Agora na feijoada, transformando todo esse espaço, como você mostrou ali, basicamente tem um mega espaço para o pessoal poder curtir, né? E apreciar a feijoada da Serra, que acontece dias 19 e 20 de março, Refúgio do Lago, Laje de Santa Catarina. O pessoal pode acompanhar aí, né? Outros esquentas aí, vai acontecer algum outros esquentas periódicos ainda antes, além dessas divulgações que vocês estão fazendo, Henrique? Não, a gente tem mais hoje, São Joaquim, Correia Pinto, certo. A gente tem Joaçaba, o Tacílio Costa, a gente vai estar pregando as principais cidades da Amores, né? E está presente nas principais casas de Lages, né? Seja o de Bar, Galeria, Portugas Clube, Calávia, junto com as promoters, Café Pinhão. E estamos no centro de tarde, divulgando. Hoje vão estar no centro à tarde? A gente foi ontem, hoje acredito que não, mas hoje vamos na frente da FACVEST. FACVEST, legal. Isso. Esse trabalho, eu vejo assim, esse trabalho de divulgação que antecede a qualquer evento é muito importante, cara. Porque é o contato que você tem direto com o público que vai no evento. E uma festa já tradicional, já está, é o 12º ano, são 12 anos, né? Uhum. Então a média de 4 a 6 mil pessoas sempre. Então, seja a imprensa, autoridades, convidados, deputados estaduais, federais, a presença do, seja prefeito da região, acho que o governador também vai estar presente também. Então a gente tem uma expectativa. É assim, a FJ está tendo algum apoio político também, isso ou não? Não, a gente é uma
Tem até apoio, seja a prefeitura, o governo do estado, eles apoiam, né? Mas assim, certo. Apoio institucional, né? Porque é uma festa privada particular, né? Financeiramente falando, não. Não. Tem apoio só de estrutural. Seja, estrutural, né? Precisa dar os lixeirinhos, tal, tá, lá dentro, isso, do meio ambiente, coloca os lixeirinhos, aí precisa os banheirinhos. Te agradece aí também, seja o Flavinho, o Rampel, o pessoal da prefeitura, o governo do estado também, né? Mas é mais institucional, né? Eu até vi alguma coisa lá. Institucional, né? Eu vi alguma coisa publicada que tinha foi feita uma parceria com a Secretaria de Turismo. O Flavinho. Isso. Foi fechado ou é só para esse apoio cultural, como você falou? O Secretaria de Turismo vai estar divulgando também, seja quando vê os colunistas, a imprensa de fora, eles dão um suporte, né? Mas na iluminação, eles também, através do Natal Felicidade, através da iluminação, eles vão dar um suporte também. De iluminação. De iluminação também. Ah, legal. Mas é um suporte de estrutura, né? Bacana, então. Então vamos fazer o seguinte, vamos marcar na agenda aí, 19 e 20 de março, Feijoada da Serra, acontece para você no Refúgio do Lago, na nossa agenda do Lajaica. Já tá marca na sua agenda para você não perder, não. E até mesmo corre atrás dos ingressos aí, porque tá valendo a pena, hein? Hoje tá R$100 o ingresso. Ou já tá 100 ou já tá no outro lote de valor? Tá 100, até dia 10 tá 100. Até dia 10? Depois passa pra 130, fica ligado aí, né? Então R$100 ganha a camiseta, pode curtir a balada de sábado, curtir a feijoada no domingo, almoçar lá com toda a família e tudo mais, né? Ou com as menininhas, os menininhos, enfim, faz a festa lá, rapaz, aproveita. E além do casting de shows que teremos por lá, né? O show nacional do Theo e Edu, né? Além de as outras atrações com DJs e tudo mais, o balão, me parece que para você dar uma volta de balão é gratuito. Isso aí ainda não foi divulgado ainda, né? Não foi. Eu recebi, alguém me... Ainda tá... O pessoal mandou aqui, disse que não vão cobrar não, parece. Você não sabe. O helicóptero... O helicóptero parece que vai ter um valor. Tem um valor. Mas o balão me parece que vai ser meio assim, agendou, vai poder dar um voo. Porque a Riviera tá tendo como patrocínio com apoiador, né? Uh-huh. Eles vão estar 2 dias eles percorrendo, divulgando a feijoada da Serra, mas não está oficializado ainda a questão dos valores. É, nisso aí, ainda não sabemos. Tá aí a questão de tempo. Já olharam uma previsão estendida para esse dia, 19 e 20? Como é que está a previsão? Não, ainda não conseguiram... Ainda não. Até mesmo porque o helicóptero depende de tempo bom. Tem também. Né? Super bom, né, para poder fazer os voos, acredito eu. E o balão da mesma forma, sim, né? Sim. É da mesma forma, então. Mas a gente, claro, já sabe que a previsão vai ser tempo bom, com certeza. O pessoal vai estar plugado aí com o que vai acontecer para você no Lajaica, na Feijoada da Serra. Gente, a partir do dia 10, já dá para trocar o ingresso pela camiseta no shopping. A partir do dia 10. A partir do dia 10. Tá certo, então dia 10 o pessoal já pega a camiseta. As camisetas são parecidas com essa aí? O porquinho vai estar lá antes de você falar a camiseta? Sim, vai estar presente. Porquinho tá direto? Vai estar presente direto. A camiseta ela vai ser azul. Azul. Essa aqui são dos promotores, da equipe de produção. Legal, então tá, camiseta azul. Então a partir do dia 10, quem já comprou o ingresso, os pontos de troca... É no Large Garden Shopping, no quiosque. Só no quiosque. Legal, até mesmo... patrocinador, a gente tem que... Eu até acho mesmo assim, pra poder movimentar o pessoal, levar o pessoal pro Large Garden Shopping também, né? Pra poder ver de perto lá. Gente, quero agradecer aqui a visita de vocês no nosso Lajaica, divulgando as festas, a agenda dos finais de semana. Né? E mais alguma coisa que vocês queiram de repente acrescentar aí, Nayara, vamos lá? Como é que tá a faculdade? Tá boa? Tá legal? Tá boa? Que bom. Tá ótimo. Divulgando a feijoada, mas a gente já tá melhor do que isso, né? Henrique, e aí? Então, a gente agradece a Lars Garden Shopping, Cinemark, Studio Z, a Red Bull, né? Eu mando um abraço pra Vanusa, que tá correndo também toda pra promover essa uma grande festa pra nossa cidade, né? E vamos aí pra frente aí. Bacana. Abraço a vocês. E a gente vai um rápido intervalo, já a gente finaliza o programa por aqui. É isso? Legal, segura aí. Com certeza, a galera de Imagem TV, beijo pra vocês, obrigado pelo carinho, tamo junto. Imagem TV, tamo junto. Um beijo pra todos vocês. Alô, galera, aqui é o Henrique. Aqui é o Juliano. E a gente também tá ligado aqui, ó, na Imagem TV, o seu canal na internet. Oi, pessoal, estamos aí com vocês na Imagem TV. É isso aí, canal da internet. Oiê,
Eu sou Clarice Tiergarten, sou Master Coach e hoje eu vim aqui para convidar você a estar comigo na quinta-feira, dia 3 de março, para darmos início a um programa que se chama Life Coach. Esse programa vai tratar de todas as áreas da nossa vida, assim como prosperidade, felicidade, cultura e liberdade. Para isso, teremos aqui alguns convidados que já tiveram sucesso nessas áreas e vão poder dar dicas de como chegar lá. Se você quer acompanhar, você pode baixar o aplicativo no seu celular, Imagem TV, e pode também estar sugerindo perguntas através do imagemtv.com. Você também pode participar através do WhatsApp. Anota aí, 9986-1691. Nesse telefone você pode mandar perguntas enquanto o programa está acontecendo ou antes, para que a gente possa compartilhar no dia do programa. Um beijo no seu coração. Eu aguardo você aqui na quinta-feira. Para garantir a minha comissão, eu molho a mão mesmo. É, eu simplesmente molho a mão. Qual o problema? Quer saber? Eu molho a mão até para furar fila. Quem molha a mão não tem vergonha na cara. Chega de corrupção. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Estimados irmãos, estimadas irmãs que nos assistem em nosso programa Momento de Fé, desta sexta-feira, dia 4 de fevereiro. Vamos consagrar sempre mais a nossa vida a Deus, nesse dia de jejum, de penitência, de mais oração. Vamos nos alimentar da palavra de Deus e procurar viver o mandamento do amor ensinado por Jesus Salvador. O Evangelho de hoje, o Evangelho de São Marcos, nos diz o seguinte: naquele tempo, um escriba aproximou-se de Jesus e perguntou: qual é o primeiro de todos os mandamentos? Jesus respondeu: o primeiro é este: ouve, ó Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento e com toda a tua força. O segundo mandamento é: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Não existe outro mandamento maior do que estes. O mestre da lei disse a Jesus: muito bem, mestre, na verdade é como disseste, ele é o único Deus e não existe outro além dele. Amá-lo de todo o coração, de toda a mente e com toda a força, e amar o próximo como a si mesmo é melhor do que todos os holocaustos e sacrifícios. Jesus viu que ele tinha respondido com inteligência e disse: tu não estás longe do reino de Deus. E ninguém mais tinha coragem de fazer perguntas a Jesus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Esta passagem do Evangelho de São Marcos é muito conhecida de todos nós, irmãos e irmãs, que temos uma certa intimidade com a liturgia, com a Bíblia, com as celebrações eucarísticas, evidentemente. Nem todos os escribas, fariseus, doutores da lei, estavam longe do reino de Deus. Este, pela descrição de São Marcos, inclusive elogiado por Jesus, porque ele conhecia as Escrituras e tinha o propósito de colocá-las em prática. Nesta passagem acontece aquela síntese que o próprio Jesus faz: amar a Deus com toda a força, com entendimento, com o coração, e o compromisso histórico, fraterno e solidário. Amarmos-nos a nós mesmos, é claro, termos autoestima, e amar o próximo. Amar o próximo. Irmãos e irmãs, amar o próximo é ver nele a imagem e semelhança de Deus. Nós temos uma certa tendência, todos nós, a criticar, a ver os defeitos. A pessoa
faz tudo por nós, seja o esposo, a esposa, os filhos, os pais, os colegas de trabalho, os amigos, os vizinhos, o padre, a religiosa, o bispo, o papa. Mas nós temos sempre aquela tendência em encontrar os defeitos ou em fazer críticas caluniosas. Nós temos que ter a couraça da fé, um espírito muito íntimo a Jesus, para não desanimarmos e continuarmos amando as pessoas com o rosto, com a identidade, o coração de Jesus, mesmo se essas pessoas nos fazem o mal, nos odeiam, nos criticam, nos põem para baixo, nos desanimam. É o amor de Deus que nos impulsiona. É claro que nós nos sentimos nos amados e também procuramos acolher os nossos irmãos e irmãs. Não é uma tarefa fácil, não é uma vocação simples seguir fielmente os caminhos de Jesus, mas são os caminhos da santidade, da salvação, da alegria. Viver o amor, praticá-lo indistintamente, é a certeza de que o nosso coração, o nosso interior, os nossos dias adquirem sentido. Vamos fazer os nossos trabalhos, os nossos estudos, nossos projetos, cultivar amizades, conversas, liturgias, celebrações mais dignas, irmãos e irmãs, mais amorosas, mais sinceras, com toda a força com a qual Deus nos ama. Ele nos ama sem medida. Vamos amar também a Deus, a nós mesmos e aos nossos irmãos sem medidas. Que a luz de Deus nos impulsione, nos dê coragem e alegria. Que Maria Santíssima passe à frente de nossos caminhos e nos conduza sempre segundo os passos de seu Filho Jesus. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Fiquemos em paz e até amanhã. Ah, então você usa drogas. Mas é só de vez em quando, você diz. Tudo bem, mas você usa drogas. E vive reclamando da violência. Porque acha que uma coisa não tem nada a ver com a outra? Se liga. 7 em cada 10 assassinatos que acontecem nesse país estão diretamente ligados ao tráfico de drogas. Roubo de carros, assalto a bancos, guerras de gangues, morte de inocentes. Tá tudo ligado. E tem tudo a ver com a droga que você compra. Mas o pior é que você sabe disso. Então fica combinado assim. Ou você para com as drogas, ou para de fingir que não tem nada a ver com isso. E aí, qual vai ser a sua escolha? Tudo bem? Eu sou Nino Salazar e quero fazer um lindo convite para vocês. Vamos nos encontrar todas as terças-feiras a partir do dia 8 de março, 21 horas. Todas as terças-feiras, nova temporada do Papo Musical. Onde? Na Imagem TV. Vamos compartilhar muitas lindas entrevistas com grandes músicos, não só da região, sino do mundo. Então, fica convite, espero vocês, temos um encontro marcado todas as terças-feiras. Até lá, tchau, tchau. Pois é, você sabe o que fazer final de semana, já marcou na sua agenda aí, não tá sabendo ainda não, então você fica plugado aqui com o Lajaica
que a gente passa para você a agenda do final de semana e de repente alguma coisa que vai rolar aí no mês de março, galera. Olha, a promoção aquela tá valendo ainda, CDs e ingressos aí pro Pedro, Paulo e Alex. Amanhã tem show dos caras aí em Lages, tá certo? Então você pode faturar o seu CD e o seu ingresso. Manda no WhatsApp 995602240, você pode de repente faturar. Manda lá. Eu falei uma palavrinha, né, no começo, lá na hora da entrevista com os caras aqui que estavam divulgando o trabalho aí do Pedro, Paulo e Alex. E se você de repente quer saber o que eu falei, o que eu pedi pra você mandar no WhatsApp, você vai lá, assiste o programa todo ele e tal, que você vai basicamente ver, já tá no YouTube aí o programa, tá bom? Aí tem ingressos pra feijoada também, ingressos e ingressos aí pra você ir no Cinemark, tá bom? Você pode ganhar ingressos, pode ganhar CD, pode ganhar ingressos pro Pedro, Paulo e Alex, showzaço que vai ser sabadão pra você no Centro Serra. Galera, é o seguinte, quero falar pra você de um lance bacana que rolou no último final de semana, no Sunset, hashtag SMPB2016, no estacionamento do Lages Garden Shopping. Foi bacana demais, mais de 500 carros inscritos aí, mais de 3 mil pessoas. Um abração pro pessoal lá do Lages Garden Shopping, o Luiz, enfim, todo o pessoal do marketing, todo o pessoal da diretoria do Lages Garden Shopping, né, que cederam um espaço, um estacionamento ali, e a gente realizou esse evento aí, o Sunset, hashtag SMPB2016, né, e você vai curtir um pouquinho das imagens aí do que foi esse evento pra galera no final de semana que passou no último domingo, confere. Eu estou aqui no Lages Garden Shopping com o G. Roger, que vai falar um pouquinho mais sobre esse evento. Maravilha, o pessoal está curtindo aí o Sunset SMPB 2016, um evento que já tem mais de 15 anos e a gente está dando uma inovada agora, justamente com os Tani rebaixados, carros antigos, lowrider. Então a gente deu uma mexida no Só Máquinas para trazer um pouco mais desse outro tipo de atividade para a galera, que é a galera dos rebaixados, a galera que realmente faz aquele barulho. Porque quando o carro dá essa travada aí, como está acontecendo, a galera tem que empurrar mesmo e tem que fazer com que o carro ande, porque ele está realmente no chão, está socado no chão, e dessa forma a galera tem curtido bastante. É um evento que já tem uma história bacana, né? Essa parceria com o shopping agora, a gente está começando essa parceria, acredito que vai ser legal, porque vai somar para o shopping, vai somar para nós que realizamos eventos, e a ideia é movimentar a cidade, movimentar o povo da cidade, para poder ter sempre esses eventos aí na cidade, cada vez mais. Muito obrigada, Jean Roger, pela sua entrevista. I got to make it to the top. I keep on working, never stop. Gonna keep on pushing, rise to the top. I got to make it to the top. I keep on working, never stop. Gonna keep on pushing, push the top, top.
Pois é, foi só uma palhinha do que rolou aí no final de semana, né? Claro que a gente tem muito mais imagens aí, e no decorrer a gente pode estar mostrando para você também que acompanhou esse evento aí, o Sunset Hashtag SMPB 2016, no estacionamento do Lages Garden Shopping no último final de semana. Galera, atenção, aviso aos navegantes. É, Operação Lava Jato tá pegando fogo, hein? Né, o presidente Lula, né, a gente abre esse espaço para falar a respeito disso, porque o presidente Lula, neste momento, ele foi recebido pela Polícia Federal, está já prestando depoimentos, né, são as informações que a gente tem aqui neste momento agora a respeito da Operação Lava Jato. Então, o presidente, o ex-presidente Lula, né, dando o seu depoimento, né, estava em Curitiba, já foi para Brasília, né, então, enfim, já está aí nesse momento dando o seu depoimento. Né? Infelizmente, digamos assim, a gente sabe da nossa realidade, da nossa política no país, né? Não queremos opinar a respeito disso, mas a realidade é essa. Ex-presidente Lula, na Operação Lava Jato, prestando depoimentos, tá certo? Programação pro final de semana, e aí? Chegou sexta-feira, chegou o seu final de semana, você já tá programado, já tá aí, já tá no Lajaica? Então o Lajaica é isso mesmo, né? O Lajaica toda semana aqui na sexta-feira a gente traz o que tem de legal no sábado, domingo, sexta, sábado, domingo, né? Os três dias do final de semana, os dias também aí posteriores que irão acontecer alguns eventos, a gente já programa, já traz pra você. Quer participar? Quer mandar a agenda da sua festa, da sua balada? Quer falar? É uma festa de igreja, a gente vai divulgar aqui, tá certo? De repente tá fazendo corrida de cavalo é boa, né, bairro? Corrida de tartaruga, enfim. Então você tá fazendo qualquer evento, rapaz, quer divulgar o seu evento? Manda pro Lajaica, tá certo? Manda no WhatsApp, por enquanto no WhatsApp aí, 995-60240 é o nosso WhatsApp, ainda pode faturar brindes, tem CDs aí do Pedro Paulo e Alex e ingresso pra sabadão, Pedro Paulo e Alex, tem ingressos pra feijoada, tem ingressos aí pro Cinemark, tá certo? Você pode faturar qualquer um desses ingressos aí. É só você mandar sua mensagem de texto 995-60240. Quer divulgar sua festa? Manda lá também no 995-60240. É o nosso WhatsApp que está ativo por enquanto. O canal que você pode se comunicar aqui no nosso YouTube, na internet, enfim, entrando num bate-papo bacana com a gente e informando a sua balada, a sua festa legal, tá certo? Dentro da agenda aí, a gente quer divulgar alguns eventos que já estão relacionados pro final de semana no Lajaica, né? Pro seu final de semana. Lajaica é assim, velho. Traz o que tem de legal, hein? Sexta-feira no Tradição Clube tem cartão postal. Cartão postal, cara. Os caras mandam muito bem. Uma banda baile aí, ela é de Criciúma, no qual o Alessandro é o proprietário da banda, o cara também é super fera aí, né? E é claro que eles estão já aqui no nosso Lajaica, né? Sexta-feira então, Tradição Clube, o que tem aí de melhor com o cartão postal. Na Old, na sexta-feira, Cervejada Sertaneja, né? Com Felipe e Adriano, festa de sexta então, tá certo? Cerveja em dobro pra galera. Galera, compra uma, toma outra, tal, na boa aí. E Mulheres Free também, tá certo? Uma casa nova com um conceito bacana, né? Então é a Old aí, né? Do Marreta, tal, o MacGyver e toda essa galera. Ó, sabadão, ainda na sexta ainda tem festa aí no Barracão Eventos. Tem os bailes da Lajaica, né? Grupo Carisma vai gravar o seu DVD. Isso na sexta-feira no Barracão Eventos, tá agendado? Marcou aí, sexta-feira no Barracão Eventos, bailão aí com o Carisma. E sabadão, melhor, domingo, lá no Barracão Eventos, tem mais um show marcado também, cara. É um showzaço aí com os caras, deixa eu ver aqui, Carisma. Na verdade, o Carisma é na sexta, né? O Carisma é na sexta, lá no Barracão Eventos. E aí, no domingo, tem o JJA, tá certo? Então você pode marcar aí também na sua agenda. Agora tem um detalhe muito interessante, hein? Se você for dirigir, não beba. E se for beber, chama eu, pô. Tá certo? Se for dirigir, não beba. Vai nas baladas aí, toma moderado, usa a camisinha, sempre consciente. Porque a gente tá aí, é claro, trazendo o que tem de melhor pra você no final de semana, programação de baladas e tudo mais, mas sempre consciente, tá certo? Quero deixar um abração pra você, semana que vem tem mais, manda aí, né, no nosso WhatsApp 995-60240, as festas que vão rolar no próximo final de semana, e a gente vai divulgar aqui. Valeu, um abraço, Imagem TV, todo o pessoal acompanhando aí, e a gente está super feliz de estar podendo fazer parte desse programa aqui. Começou agora e nós vamos em frente. Valeu!